Olá, hoje nós vamos falar aqui de um produto que nós distribuímos, sabe, do nosso parceiro aqui, ó, Aquário, né? Aqui uma outra gama de produtos, né? Do nosso parceiro que nós distribuímos aqui. Mas hoje eu quero falar em particular aqui dos splitters, né? Dos divisores e dos tappers. Pode ver que fisicamente eles são parecidos, né? Ó, tem uma entrada, duas saídas, uma entrada, duas saídas. Só que qual a diferença? Esse daqui que é o divisor, ó, você vai entrar com o sinal aqui, ele vai dividir no meio, ó, 50% para cá, 50% para lá. Ele é muito utilizado aqui para divisão de antenas, de TVs, né, ou de câmeras de TV, tá? E possui aqui, ele é blindado, né, conector F, tá? Ele usa. E temos aqui o outro divisor, que é esse aqui, ó. É de 1 para 3. Tá, ó, ele tem uma perda aqui diferenciada, para que ele perde 3,5 dB. E para que ele perde 7 dB e 7 dB, tá vendo? E tem um outro aqui de 1 para 4 aqui, ó. Ele tem uma entrada aqui e 5 saídas, tá? Esse aqui a perda geralmente é próximo disso aí também, de 7 dB, tá? Agora, qual a diferença aqui do splitter e do tapper, né? Vamos passar um conceito aqui, ó. É, tem um diagrama de blocos aqui, muito legal aqui, ó, que é esse daqui, ó. Tá vendo? Aqui é uma antena, um amplificador. Quando você vai fazer um projeto indoor aí, de ligar assim, várias TVs, né? Ou divisores, ou decodificadores, ou câmeras, uma única antena. Então pode ver aqui, ó. Tá um amplificador aqui. Aqui tá um divisor. Tá vendo vários divisores? Só que na verdade esse divisor aqui é esse amigo aqui, ó. É um tapper. Então o que a gente costuma fazer, ó? Para as primeiras TVs que estão aqui perto do amplificador, a gente coloca uma perda maior. E conforme você vai se distanciando, você vai colocando, inserindo perdas menores. Então nós temos vários tappers com várias perdas diferentes, né? Por exemplo, ó, esse aqui é a perda, ó, de 9 dB, né? Se dá pra gente ver aqui. Esse aqui é a perda de 9 dB. Aí tem esse aqui que é a perda. É que não tá focando aqui. Dá pra ver aqui é de 30 dB, né? Esse aqui é a perda de 12 dB. Agora de repente aqui ele foca melhor. É que não tá focando a câmera aqui. A câmera tá meio cansada. Aqui tem uma perda de 16 dB, tá? Aqui tem um outro com a perda de 20 dB. Esse é 24 dB, ó, melhorou, focou agora. Esse aqui, ó, perda de 27 dB, vamos aproveitar o foco aqui, ó. Tá vendo? Perda de 6 dB, perda de 30 dB, perda de 12 dB e a perda de 16 dB, tá? Esse é um produto que nós comercializamos aqui, tá? A nossa empresa de engenharia aqui, tá? Pode fazer compras diretas aqui com a gente. É aqui a antena, amplificador, né, ó. E aqui vão os tappers. E nós podemos auxiliar também em projetos, em cálculos de distribuição de sinal, né? Vai ficar um sinal homogêneo. O ideal é que o sinal que chega da antena aqui a passar pelo amplificador, ele chega a mesma quantidade de sinal para todas as TVs. E por isso é feito um cálculo, né? E é usado tappers com perdas diferenciadas, para a gente equalizar esses sinais aí, tá bom, gente? Espero ter esclarecido aí, tirado alguma dúvida, alguma orientação de como utilizar, né, o splitter e o tapper aí, tá bom? Um abraço a todos aí. Boa sorte aí. Curta nosso vídeo aí. Inscreva-se no nosso canal aí. Sempre vai ter boas novidades aí pra gente aí. A parte de engenharia, tá bom? Aqui nós temos aqui uma anteninha aqui, ó. Com alto ganho aqui. 11 dB. Tá? Essa aqui é uma antena compacta aqui de 8 elementos, tá bom? E é isso aí. Um abração. Tchau, tchau aí. Valeu aí.